inicial, né? Da Liga da Justiça, que vem toda na época do filme, né? A gente pode ver aqui a capa, né? Tem os sete originais, né? Os sete membros da Liga. Aqui, né? A gente podia ver aqui o preço. 6,90 o livro, né? O álbum. E 5, R$1,50 o álbum. Que barato. Na época, né? É muito barato. Figurinha. Agora acho que uma figurinha custa R$4. Aqui, né? Deixa eu ter. Dá um pouquinho do lado nesse meu álbum. Claro, né? Caso 7, 8 anos atrás. 7 anos atrás, né? Até aqui, ó. Homem de Aço, Batman, mesmo também. Minha vida e Liga da Justiça. A conta-capa, né? Vai ter os filmes, os filmes da Liga, né? Flash, Minha Vida, Superman, Aquaman, Cyborg e Batman. Acho que é o LWC. Ai, aqui vai ser uns posters, né? Da Liga CNA. Então, aqui, ó. Então, a gente tem aqui o Homem de Aço, Superman, Maravilha, a da Liga. Aí começa aqui o álbum, né? Que vai ser o Homem de Aço. Que vai contar, né, o filme do Homem de Aço. Aqui é o começo do filme, né? Com o pai do Superman, o General Zod, que voltou agora no filme do Flash. Olha o cara aqui pequeno, né? Essas duas figurinhas de colar, né? É um jeito bem legal, né? Aqui também, né? Esse aqui também é bem bonito, né? Esse também. Essa figurinha de colar. Aí aqui, né? Quando ele vai descobrir, foi para os Estados Unidos. Aí ele vai salvar Metrópolis, ó, Lois Lane. Ó, Lois Lane. Bela e meadas. Aí já o Batman foi também, né? Então aqui o Dash do Batman, o Robin. O Batmóvel. O Superman, o Lex Luthor, né? Então já tem também. Ó, aqui essa também figurinha, essa aqui. Essa aqui são duas, né? Ah, mas é maravilha, né? Já tem a representação da Diana. Aqui é o confronto, né? Então Batman, a maior de Batman. O Apocalipse, né? Que é um vilão muito feio, tá? E filme da Minha Maravilha. Ah, já tem aqui, né? O começo do filme da Minha Maravilha. A invasão à ilha. A guerra pra acabar com todas as guerras. Que aqui no comecinho, né? Do lago que eles vão descobrir Steve Trevor. Desmontado em Londres. Que ela vai conhecer a secretária do Trevor, né? Doutora Veneno, doutora Veneno, ela quer vê-la. Junta-se à luta, então. Ela com. Aqui a equipe, né? A terra de ninguém, né? Quando ela vai entrar pra zona de guerra, né? Que ela vai ficar. Por aqueles estilhaços, né? Aqui, isso aqui também que eu falei, aquelas figurinhas, né? Baile de Lutfer. Outra figurinha aqui também, ó. Aqui, tive que colar uma em cima, né? Que eu colei, acho que é errado. Essa aqui é metal, né? Então. Poder da Humanidade, que é o final do filme, né? E já o filme da Liga. Aqui, ó. Batman. Também é. O que eu tinha falado? É o Alfred. O Batmóvel. O filme tático. Vai ser o filme. A Maravilha. Dá uma imagem para funcionais. Nossa, aqui também é, né? O Aquaman, né? Mas profissional. Isso aqui também é, né? Olha o símbolo dele. Vai falar sobre Atlântida. O Flash. Olha o símbolo. Esse aqui é o símbolo dele, né? O raio. Olha aqui o Flash. Olha o Bruce Wayne aqui. Aí também é igualzinho, né? Que ela ficou em colar. O Cyborg, né? Esse aqui também consegui. É o menos que eu tenho o Cyborg, né? Aqui tem só duas ciborgue. Isso aqui também é um símbolo. Aí justiça para todos, né? Isso aqui também é Bíblia. Aqui também, ó. Então adiando o Flash. E aqui já é o final. É uma site para profissionais do filme, né?
Aí você tinha opção, né? Você. Eu pedi na época, tá? Eu pedi mesmo. Pra completar o álbum, mas não consegui. Galera, ele veio com um pôster. Eu vou colocar a imagem do pôster, tá? Eu vou tentar achar a imagem desse pôster. Eu tinha esse pôster também, só que o meu rasgou. Eu fui colar na parede, né? Fui fazer. Nem ideia de colar ele na parede. Só que quando eu fui. Eu acho que eu fui mexer aqui nas coisas. Aí quando eu fui mexer, ele sem querer rasgou. Aí tava agora, até de guardado. Aí quando eu fui mexer, ferra. Quando eu fui abrir a gaveta, ferra. Eu joguei foi. Ele rasgado. Aqui, ó. Deixa o like, tchau.